Bom dia! Bom dia, meu amigo! Tudo? Tá molhado de verdade, viu? Tá mesmo.
Amor! Ai! Ai, não! Guarda até espantar! Guarda até espantar! Guarda até você não passar na televisão! Ai! Tá? Tá bom, carinhão. Pega! Oxê! Oxê! Eu pensei que ia se botar comigo. Porra, perdeu o rabiado! Ah! Ah, boy! Já filha desse fogo, mano! Ai! Vamos pagar a vida do abel com o de pombo com nós, viu? Olha, a gente vai ficar lá pra cima, compadre, de beleza. Beleza, gente. Tá com merda, rapaz. Ué, rapaz. Pega essa cama e amarra nessas pontas dele. Aí nós vamos descansar todo de hoje. Deixa. Ai! Descansar o boi e o operador aí do trato do cultivador, né? Bom dia, vaqueiro. Bom dia. Hoje você tá em outra lida, né? É, estamos aqui cultivando um milho. O vaqueiro aqui faz tudo. Faz. Esse milho tá há quanto tempo? Quantos dias plantado? Uns 35, tá? Uns 35 já. É. Aqui já foi, já passou boi antes, não? Não, só foi cortado e plantado. Só isso. Aí agora eu passo boi? É, e só quando for fazer a silagem. Esse milho aqui é plantado para silagem? É. Quantos hectares de milho tem plantado aqui? Eu acho que os dois, esse lado e aquele lado, dá beirando umas 10. 10 hectares. É. Toda para silagem? É.
Aqui espreita para a silagem. É. E aí você hoje está numa operação especial com 3 bois. É. Eu e 2 lá de carro e um patife aí. Chamou o companheiro aí, né? Oi. Vocês levam quanto tempo para cultivar esse... Para achar que é a semana. Semana, né? Está de pertinho, está rendendo terminando. Está aí terminando. Até porque vocês não passam o dia todo aqui, tem outras lidas, né? É, 3h30 tem que ir para ter o leite, né? Para tirar. Tirar o leite. De manhã você tira o leite antes de chegar, né? Antes de vir. Aí eu venho deixar na rua e já fica aqui. Já fica aqui. É. Essa propriedade é do amigo Pombo? É, do Pombo. Pombo. Como é o nome desse lugar aqui? Aqui ele chama Abreu. É Abreu. É. Quantos hectares são essa propriedade? Acho que é 70. Boa, né? Uma região boa, né, rapaz? É. Terra boa de agricultura, não alaga, né? Não, aqui tem chovido bastante, né? Choveu aqui ontem? Choveu o dia todo. E aí hoje é solzão assim, mas isso é bom para lavoura, é né? É bom demais. Então, ali do outro lado ali, onde o senhor deixou o carro do lado de lá, é daqui também aquele roçado ali, tá? É também, pertence a esse? É. Naquela porteira que tá aberta, se eu depois quiser ir lá, pode subir até tá lá certo. Em cima, lá perto daquela casa. Pertence à mesma propriedade. É. A plantação lá é mais nova, mais velha? Como? Não, é tudo de um dia. Um foi no dia, outro no outro. Sim. Com quantos meses de plantado vocês fazem a silagem? É, mimado. Quando é maduro? É. E se não... Que esse ano vai chover pela amadurecer, é. Mas se não... Quando não chove, não amadurece, aí quando ele tá começando a ficar zaru, é pai, eu faço, né? Aí faz. Mas esse ano, pelo que a gente tá vendo e as previsões, talvez dê fazer 2 plantas, né? E vocês fazem para silagem, dá para fazer isso, né? É, dá. Quando tirar essa, já planta outra. Aqui só planta milho. Só, aqui é só milho. Só milho. O objetivo é todo para silagem. É. Mas faz uma pamonhada quando tá maduro. Não faz, mas é milho maior. Tem que ter um que dê conta do ralo, né? Tem não. Você já comeu a primeira pamonhada esse ano do roçado de lá? Não, dá para fazer. 15 dias vai fazer. Esses 15 dias. Ah, o milho tá todo bonecado. Uhum. Antes dele secar, vocês fazem a silagem. É. Tem que ser assim, né? É porque dá mais sustância. Pega pai, o rendimento né? Da meio. O Libel subiu de cabeça abaixo. Boi matou o plástico. Aquele boi tá meio violento. É isso? Nada, aquele bicho é meio. É que ele é filho de um tolinelo, aí o bicho é meio. Uhum. Puxou o pai. Puxou o pai. Então, Fuquinha, a expectativa de inverno esse ano é muito boa, tá né? Tá bom demais. Bom, tá bom demais, não né? Não tenho o que reclamar não. A expectativa não. De lucro é muito grande, né? Grande. Muita lavoura muita nessa lavoura, região, muita, né? Muita, muita mesmo. Terra molhada. Terra molhada. Ah. Aí na hora do rango, a dona, como é que chama? Como é que você chama ela? Vem trazer aqui ou você vai não, pra lá? Não, ela, Bel chegou ainda agora, que ele veio pra trazer o café, eu vim mais cedo, mais ele. Ah, viesse mais cedo. Foi. Aí nós tomamos um café, aí o almoço eu vou buscar o menino que é gerente lá do galpão da Tomate, ele manda a gente deixar o. Ah, sei. Manda pra cá. É, porque é contra a mão demais, né? É. Daqui pra lá dá o quê? Uns 20 quilômetros, uns 15 quilômetros, né? É, até pra cá? Dá uns 15 quilômetros, né? Daqui é. Pra lá. Passa ele lá, ontem tava chovendo. Tava chovendo. Pelo jeito deve levar uma queda chau. Ela não aguenta passar com o tatu com ele. E aí, esse outro vaqueiro, mora onde? Cacimbão. Mora aí no Cacimbão. Ah, mora aqui próximo. É. Tu também lida com gado. É. Tu já estivesse lá em Fuquinha quando já, a gente tava gravando? Já, né? Verdade, né? Agora uhum. Aí tu tem o boi da tua propriedade, de ará, de cultivar. É. Tu tem roçado plantado também? Tem. Muito? Tem muito? Um pedaço até é bom. É? Como é que tá a lavoura? Rapaz, meu tá bonecando lá. Ele tá plantou no primeiro... Plantei quando ele plantou. Foi? Quando plantou de lá? Tá no ponto de nós fazer uma matéria lá, é só você autorizar, é só você autorizar. Tá autorizado de qualquer hora. Lá tem mais um açude na porta. É? Mostrar ao mundo nossa riqueza. Esse boi aqui, seu ali, é irmão daquele que Belrém. E é? O boi não gostou de ser filmado. Mas esse é mais volumoso que aquele. Aí porque é mais velho. Eu, todo dia foi o que eu amancei. E foi? Esse aqui eu amancei já era o touro já erado. Tem quantos anos esse touro, esse boi? Ele já tem 4 anos de ciclo, ele tem uns 6, 7 anos. Tá novo, não tá nem na metade do ciclo de produção, né? Essa outra propriedade lá, é de quem? Eu não conheço não, quem é não. Ele. Sim, não é do mesmo dono. Não. Ele nega esses negócios de tomate, ele para. É muito envolvido, né, no projeto dele.
não acaba tem que estar de dentro, né? É, é, lida com muita gente, né? É. O boi já está só assustando dali, ó. Ele fica olhando para nós. É porque ele está vendo nós, né? Ele está meio assustado, isso. Não é aquele lá de casa, dentro da carroça? É, né? É. Mas tá dentro, tá bom. Ah, quando ele, na hora do ar, depois do almoço, pode de pendurar essa câmera. Mas tá dentro, tá bem bonzinho. Vai ficando mais cansado. Vai. O boi aguenta trabalhar o dia todo, tranquilo? Aguenta. Aguenta. A hora o animal não aguenta, não. O cavalo não aguenta, não. O burro? É, não aguenta, não. Porque o boi ele puxa no pescoço, né? Sim. O cavalo ele puxa aqui, né? Ah, sim. Entendi. É uma terra moiada dessa. Espesa, né? É, pesa muito. Pesa muito. Cavalo só para matar em maneiro, depois você risca uma terra. Sim. E ela, seu boi, não vai para lá de um jeito, quando vem é doido. Como é que chama o cara que ara terra no cultivador assim? Tem um nome? Não. Tem não? Era para ter, né? É rabisqueiro, não? É rabisqueiro. Rabisqueiro, é. Eu me lembrei agora, parece que já teve de falar. Agora vai contar aí. Dos três, qual é o melhor? É esse ali de azul, é? O rabisqueiro melhor, esse de azul ou ele é, ou ele é que nem o boi? Tu se lascasse com isso aí, viu? Já tá se cagando. Agora é o pai direitinho. E é. O pai era desse jeito. Era da mesma fazenda já. Ô! Era assustado, arisco. Era, né, lógico, foi pego, quem pegou foi ele, na caça de cavalo. Ele era nó. Ele amassou com ele no curral, eu estava empurrando ele. Agora, quando chegava uma pessoa de fora, ele ficava defeito. Ficava arisco. É daquele, né, é daquele que você pegou lá em Belo Monte. Então, você, além de pegar boi no mato, também ara terra, planta. É. Tem seu roçado, sua propriedade. Tem. Lá você planta o que tanto? É milho, feijão, palma. Palma. É. Lá você não planta assim para silagem, não, é diferente, é para colher o milho, né? É. O grão. É, o objetivo é o grão. É. Aí aproveitar a palha para outros animais depois. A palha vai depois. Tu cria também? Crio. Tua propriedade são quantos hectares? É, 25. Boa, dá para o cabo começar bem, né? Dá. Depois o cabo compra mais, né? É. Fé em Deus. Ah, você foi lá em Zominho? Aonde? Vai, vai. Vai. Fui não. Esse boi tá com raiva dele, viu? O boi disse, você me lasca, mas eu lhe lasco também.
Segura o boi, velho. Foi ali do outro lado? Fui, tive lá, é muita lavoura, né, rapaz? É lá em cima. É muita lavoura. Vocês aqui gostam de plantar. É. Tem que aproveitar quando chove, né? É isso. Eu acabo o ano da frente, ninguém sabe que jeito é. É isso. E a silagem ela não se perde. Você fazendo ela bem feita. Prepara para alguns anos para frente, né? 10 anos. Já pensou. É não isso. Entra no ar, sabe? Uhum. No silo, porque se entrar a estrada. Se furar entendi. A lona, que entra a estrada. O seu patrão, ele é um homem que tem uma tendência pela agricultura, né? É. É tanto que ele fez história plantando tomate, cebola. É, tomate, cebola e pimentão. Pimentão. É. Ele é um empreendedor dessa área, né? É. E está crescendo, graças a Deus, né? Graças a Deus, certo. Ele, a origem dele é da zona rural? É, ele é... Nasceu bem pertinho lá do Nilo. E foi, rapaz, ali? A família dele é dali. Naquela região de Barra de Santa Rosa? Sim, ele é de um lugar chamado Suspiro, de Nilo pra frente. E foi ali, aí veio pra cá. Veio garoto ainda ou já foi, depois? O pai dele veio pra aqui, negociava com um gado, aí veio pra aqui pra Cubati. Aí foi 7 mandatos vereador o pai dele. E foi, rapaz. Então o pai dele já era da política. É. Mas veio daqui, sabe quando veio? Aqui em Cubati. Cubati. E, sempre foi agricultor, pai dele. Ainda é vivo? É. Trabalha ainda na roça, pai dele? Não. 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 Mas ele tem um sítio aqui. Tem, né? Na saída da rua. Dele. Uhum. Essa região aqui é uma região muito propícia para isso, para a agricultura, né? É. E aí ele começou plantando tomate. Aí ele tá barra de caminhoneiro, carregando... Começou a carregar estrume. O pai dele vende estrume e ele ia levar no brejo. Aí depois... Botou um mercadinho para ele e para a esposa dele. Aí comprou um caminhão e foi trabalhar de caminhão dele, carregando frete. Aí foi, plantou o primeiro campo de tomate, deu certo e... Continua. Continua. Tu sabe de quantos anos ele já está no ramo da tomate? Já há uns 6 anos, eu acho. Eu admiro demais o produtor rural, o homem que provoca a terra e dela tira o sustento dele e da população, né? Da população. É isso. Porque dá muito, pega muita gente, né? Dá emprego e gera alimento, né? E renda. E renda. Só ele tem, ele tá dizendo lá em casa um dia desse, tem 350 funcionários. É, rapaz. Entra apanhador e... Sei, todos que estão envolvidos na cadeia, né? Aí imagina aí quantas pessoas não vivem, né? É uma cadeia de produção. Isso é muito bom, rapaz. É. Isso para uma cidade pequena dessa, para o interior? Não, se não fosse esses negócios. E aí quando se dá emprego, se alivia o setor público, né? Isso é muito interessante. 350 pessoas, né? Quatro famílias que trabalham. Aí quanto não depende desse? É verdade. E a fazenda dele é você cuida? É. Tem dado certo essa parceria? Tem. Você tem mais alguns auxiliares, né? Tem. Tipo Bel, né? É. Tem dado certo pra danado com você? Tem. Aí esse menino que saiu na moto aqui, quem tá morando aqui agora? Vamos contar aí da fazenda. Porque ele tava lá no galpão dele lá. E aqui tava só. Aí ele veio pra aqui pra ir dando uma organizada nesses plantas aí. Cuidando, né? Ele também, eu dei um risado de manhã, que ele disse, nunca tinha visto cultivando com boi, não. Aí era. Porque ele é da banda do Berra, por lá. De outra região. É, aí lá e pôr só limpa de... De mão, de inchada. Faz leirão, lá é leirão, né? É. Lá ainda existe, lá nem tratou, acho que não usa ainda. Aí ele disse que nunca tinha visto, não. Eu digo... Eu sou. E você tá aí na sua lida, você tem sua propriedadezinha também. É. Enquanto você trabalha aqui, vai investindo lá. É, ajeitando por lá, né? Comprando os animaizinhos, se preparando pro futuro, né? É. Você é um cabo jovem. Um dia esse cabo dá uma descansada, né? É isso. Que tem pego algum boi no mato ultimamente, não? Fumo a semana passada. Foi? Foi. Mas tá atolando as terras, ninguém anda. É, e pra aquelas bandas lá é que você tá, vixe, Mari. Quanto mais pra lá, mais... É, mais molhado. Né? Eu tenho andado pra ali, eu tô é com medo de ficar atolado pra ali. É, quanto mais anda pra lá, mais tá... Então, mais uma vez, agradecer ao amigo por nos dar a oportunidade de mostrar esta lida de vocês, o empreendimento do seu patrão e que você ajuda a tocar, né? É. Mandar um abraço pra dona...
pra sua esposa, Dona Gisele, e a menina, né? É. Mandar um abraço para seu patrão, agradecer a ele por nos permitir, através de você, aqui estar. Sim, senhor. Pra, se quiser mandar algum alô aí para seus amigos, seus colegas. Um abraço aí para todo mundo, porque se eu acabo de mandar para um e não mandar para outro, eu acabo se esquece, né? É isso. Um abraço para todo mundo aí, muita saúde para todo mundo, é, né? É isso. Muita chuva e muito lucro esse ano, né? É. Valeu, obrigado, meu amigo. É com o Amazônia. Agora a gente vai estar com medo até do dono. Ah, rapaz! Ai!